Após acontecer uma tragédia em Santa Maria, no Rio Grande do Sul, com a morte de 231 pessoas, os órgãos de fiscalização responsáveis por locais de festas decidiram fazer uma força-tarefa para verificar estes locais. Aqui em Goiânia, a situação não é diferente. Representantes de órgãos ligados à segurança, fiscalização e consumidores se reuniram no Paço Municipal. A ação, coordenada pela Secretaria de Indústria, Comércio e Serviços de Goiânia, definiu metas para evitar tragédias, como a de Santa Maria. O fato que ocorreu e que está gerando tudo isso foi uma conjunção de detalhes mal trabalhados, né? Área de fuga, fogos numa área fechada. Teto incandescente que permitia fácil combustão, janela de banheiro fechado, falta de sinalização. Vamos trabalhar no detalhe, porque no grosso todo mundo faz. Além de problemas estruturais, os estabelecimentos da capital também apresentam falhas nas relações de consumo. O PROCON está aí para isso. O PROCON recebe denúncias e recebe solicitações para esse tipo de serviço.